Segunda carta de Paulo aos Tessalonicenses, no capítulo 2, vamos ler, todos lendo comigo, por favor. Segunda carta de Paulo aos Tessalonicenses, capítulo 2, versículo 1, vamos ver. Ora, irmãos, rogamo-vos pela vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Então Paulo está tratando da volta de Jesus, da vinda, do final dos tempos, e pela nossa reunião com Ele, que não vos movais facilmente do vosso entendimento, nem vos perturbeis, quer por espírito, quer por palavra, quer por epístola, como se o dia de Cristo estivesse já perto. Versículo 3, ninguém de maneira alguma vos engane, porque não será assim sem que antes venha a apostasia, e se manifeste o homem do pecado, o filho da perdição, o qual se opõe e se levanta contra tudo que chama Deus, ou que se adora, de sorte que assentará como Deus, no templo de Deus, querendo parecer Deus. Agora versículo 6, e agora, vós sabeis o que detém, para que ao seu próprio tempo seja manifestado, porque já o ministério da injustiça opera, somente há um que agora resiste, até que do meio seja tirado. Então se revelará o iníquo, a quem o Senhor desfará pelo assopro da sua boca, e aniquilará pelo esplendor da sua vinda. A esse, está falando do anticristo, cuja vinda é segundo a eficácia de Satanás, com poder, com todo poder e sinais e prodígios de mentira, e com todo engano da injustiça, para que os que perecem, porque não receberam o amor da verdade para se salvarem. Por isso Deus lhe enviará a operação do erro, para que creiam na mentira. Deixa aberto aí e vamos orar. Fecha os seus olhos. Pai, eu te louvo por esse domingo, Senhor, e te louvo por essa data especial. Finalmente as profecias estão se cumprindo. Finalmente o anúncio de um novo tempo é chegado. Finalmente, Senhor, tudo aquilo que os profetas em todos esses séculos e milênios profetizaram está se cumprindo, está se consumando na nossa geração. Pai, prepara-nos para esses dias, prepara-nos para essa mensagem, abra os céus para esse lugar, envia a tua graça gloriosa, abundante, envia teu Espírito Santo a trabalhar, a falar conosco, que o seu temor recaia sobre esse lugar, que o seu poder se manifeste, contém os corações, as mentes, expulsa e retira daqui todo o espírito contrário, toda a força do mal, que a sua soberania governe. Pai, fala-nos, no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Preste muita atenção no que eu quero falar aqui, rapidamente. Então, nessa semana, creio que na segunda-feira, o Vaticano publicou uma nota dizendo que, aquilo que nós sabemos, que o mundo está passando por uma crise mundial, uma crise econômica, falência no sistema econômico, falência no sistema cultural, educacional, social, político e até familiar. Ou seja, temos visto a falência e o declínio de todos os componentes da sociedade, e principalmente aquilo que abrange de forma global a falência econômica. Então, o mundo está em crise e nós vemos esses focos de guerras em várias partes distintas do globo, e todos pleiteando uma mudança. E ali, através dessas crises, vários tipos de manifestações e até guerras de pequeno porte. Sabendo disso, que o clima está propício, ou seja, o clima está entrando em um caos, em um colapso financeiro, cultural, acadêmico, social, político, o Vaticano então lança essa proposta de iniciar a partir dele a proposta de um governo único, com um sistema monetário único, para que haja então igualdade e uma paz seja estabelecida em toda a terra. E isso é um cumprimento profético da volta de Jesus Cristo, que o anticristo iria entrar no poder para promover
a paz, uma paz mundial, uma harmonia, um ecumenismo entre as nações, povos e religiões. Mas antes de voltarmos, antes de entrarmos nesse assunto que eu deixarei para o final, vamos ver o que Deus fala na sua palavra a respeito do tempo do fim. Nós estamos vivendo o tempo do fim, e eu creio que estamos vivendo a geração da volta de Jesus, a geração do fim, a geração que vai contemplar o maior evento da história. E Paulo vai tratar com os cristãos tessalônicos nessa carta que ele escreveu e enviou à igreja da Tessalônica. Ele vai dizer: ora, irmãos, no versículo 1, rogamo-vos pela vinda de nosso Senhor. Então, aqui ele está falando da vinda. O capítulo 2, ele destina aos tessalônicos para falar a respeito da vinda. Caso você não saiba, Jesus esteve aqui um tempo, 2000 anos atrás, em carne, o Deus encarnado pisou nessa terra, há 2000 anos atrás, e trouxe com ele o reino, e trouxe com ele o evangelho. Depois morreu, ressuscitou o terceiro dia e subiu aos céus, e disse: da mesma forma que me viste subindo, me verão voltando nas nuvens do céu, com os anjos, com os escolhidos, com poder e glória. Então ele voltará novamente para marcar o final dessa era e o final de todas as coisas. E Paulo então está escrevendo que era algo comum entre os cristãos primitivos falarem sobre o apocalipse, sobre o arrebatamento, sobre o final dos tempos. E Paulo no capítulo 2 trata: rogamo-vos pela vinda do nosso Senhor. Então está tratando a respeito da vinda. A vinda de Jesus compreende o final do mundo, compreende o julgamento, compreende o arrebatamento, compreende a grande tribulação, compreende o advento do anticristo. Tudo isso marcará a vinda do Senhor. E ele disse que viria, correto? Há 2000 anos ele se foi, se ascendeu aos céus depois de ter ficado cerca de 40 dias ainda na terra. Ele ressuscitou e não subiu logo à ressurreição. Ficou 40 dias por aqui e apareceu aos 12, a Pedro, e depois a mais de 500. Então houveram muitas testemunhas oculares da ressurreição de Jesus Cristo. Ele sobe e disse que voltaria outra vez. A sua volta marcaria o fim. Como então fazemos para saber que estamos no tempo do fim? Como identificamos? Quais são as evidências que esse é o tempo do fim? Que Jesus está às portas, que a nossa geração contemplará a volta dele. O texto, o texto continua, se você ver no capítulo 2, versículo 1, diz: da vinda, ele virá. No versículo 3, ele diz: mas ninguém de maneira alguma vos engane, porque não será assim sem que antes venha a apostasia. Então ele está ensinando: a vinda não ocorrerá, o final não acontecerá, antes que algo ocorra antes, antes que algo preceda a volta. Esses são os sinais. Então ele voltará. O que precederá? Primeira coisa: ninguém de maneira alguma vos engane, porque não será assim sem que antes venha a apostasia. Então, primeiro deve haver a apostasia. A apostasia é um sinal que Jesus estaria voltando. O que é apostasia? No original é abandono da verdade, abandono dos princípios bíblicos, rejeição das escrituras, esfriamento por parte da igreja. Isso é apostasia. O que temos visto? Um dos sinais, uma das evidências que a volta de Jesus está próximo. 1 Timóteo 4:1, que nos últimos dias, quais dias? Os dias que precederiam a volta, muitos se apostatarão da fé, rejeitarão a fé bíblica, o cristianismo bíblico verdadeiro, dando ouvido a espíritos enganadores e a doutrinas de demônios,
Então a fé verdadeira, a igreja bíblica, aquela que segue a palavra, tem sido substituída por um tempo apóstata. Espíritos enganadores estão regendo a maioria das igrejas atuais, e doutrinas de demônios. Isso ia ocorrer no meio cristão. Eu não estou me referindo a mórmons, a testemunha de Jeová, eu não estou referindo a espiritismo e kardecismo, porque eles não se apostataram, eles nunca se apostataram, porque eles nunca foram cristãos. Eles são heresia, eles nunca foram igreja. Então, mórmon, Ordem Rosa Cruz, kardecismo, testemunhas de Jeová, não são cristãos que apostataram, são religiões fundadas no erro, heresias. Apostatar o cristianismo verdadeiro, aquele que veio dos apóstolos, de Cristo, deixar as escrituras, esfriando-se, desviando-se da verdade, segundo fábulas e erros. É isso que tem ocorrido. Então o termômetro é a igreja. Essas outras seitas e religiões não são cristãos. Por exemplo, muçulmanos, essas outras gamas não se apostataram, não são apóstatas, são hereges. Apostasia marcaria o tempo. O que tem ocorrido? Os segmentos cristãos deixando a verdade. O Brasil se gaba de estar sofrendo um avivamento pela explosão evangélica, neopentecostal, pentecostal, pelas igrejas que estão se ramificando, o movimento carismático da Igreja Católica abrindo e ramificando e explodindo em fiéis. Então temos templos e templos abarrotados todos os domingos na, na nação brasileira. Só de evangélico são quase 50 milhões. E a outra grande totalidade de católicos ortodoxos e carismáticos. Mas a maioria desses segmentos tem se apostatado. E você vê a palavra e a Bíblia sendo substituída por folhetos na entrada de uma igreja, por apostilas que têm partes da escritura e não toda a escritura, cultos, programações e eventos sendo, tendo na sua grade, tendo na programação elemento psicológico, elemento humano, elemento das ciências sociais. Jesus Cristo tem sutilmente sido substituído por Freud, por Lacan, tem sido substituído por Aristóteles, por filosofia, tem sido substituído por autoajuda. Essas coisas estão entrando no seio do cristianismo e ele não tem sido bíblico. E temos, e muitas ramificações, denominações, se apostatado. E uma série de tragédias, ou de elementos estranhos entrando no corpo da igreja. Recentemente uma igreja no estado de São Paulo estava fazendo batismos num toboágua. São blasfêmias e absurdos e afrontas que jamais imaginávamos que o corpo de Cristo ia ter, batizando pessoas num toboágua, escorregando, caindo numa piscina. Outras igrejas colocando ringue de vale tudo dentro do salão do templo, e após o culto, ocorrendo para os jovens uma luta entre profissionais do vale tudo, do jiu-jitsu, dentro de um templo. Pessoas promovendo sincretismo religioso, misticismo, a fita do Nosso Senhor do Bom Fim sendo substituída pela rosa ungida, sendo substituída pelos vales do sal, copos com água no rádio, copos com água na TV, tem simpatias evangélicas, substituindo os joelhos dobrados, substituindo a fé salvadora em Cristo, a fé que confia no mérito de Cristo, que nos justifica, e uma série de anomalias, fazendo os cristãos dar ouvido a espíritos enganadores, curas interiores, quebras de maldição, regressões, toda a sorte de elementos psicoterapêuticos, com o título de Espírito Santo, do que a ação do Espírito que regenera,
que transforma, que convence do pecado, da justiça e do juízo. Um cristianismo que não trabalha o caráter, que prospera, que dá carro, que dá casa, que dá bem-estar, que faz mulheres solteiras arrumarem casamentos, que dão conforto ao ego e à carne, mas que não trabalham a disciplina, que não trabalham o caráter, que não trabalham o novo nascimento e a regeneração do seu membro. Isso tem recheado a igreja cristã mundial desse século. É disso que ela tem sido composta. Então está claramente uma evidência cumprida, não se engane. O fim não virá sem que antes venha a apostasia, o esfriamento, a iniquidade, os padrões bíblicos distorcidos, toda a sorte de distorção e heresias entrando no corpo de Cristo, e a palavra de Deus sendo esquecida, rejeitada, dia após dia. E isso também está contido em Mateus capítulo 24, todos abram lá, Mateus capítulo 24, no versículo 3, veja o que que diz, Mateus 24, 3, estando assentado Jesus no Monte das Oliveiras, chegaram-se a ele os seus discípulos em particular, dizendo, dize-nos, quando serão essas coisas? Que sinal virá da tua vinda e do fim do mundo? Jesus respondendo-lhes disse, acautelai-vos, porque ninguém vos engane, porque muitos virão em meu nome dizendo, eu sou Cristo, e enganarão a muitos. Agora os 6, eu quero começar dos 6, e ouvirei de guerras e de rumores de guerras, olhai, e não vos assustei, porque é mister, ou é necessário, que isso tudo aconteça, mas ainda não é o fim, porquanto se levantará nação contra nação e reino contra reino. Agora olhe para cá, outra evidência da volta, como nós poderíamos saber que o fim estava próximo, que Jesus estaria prestes a voltar? Primeiro, a apostasia, a distorção do evangelho verdadeiro, do princípio bíblico por parte da igreja, a seguir elementos seculares e se desviar da fé salvífica. Segundo, ouvireis de guerras e rumores de guerras, e nação se levantaria contra nação, e reino contra reino. Então, a volta de Jesus seria marcada por um cenário de conflitos, de guerras, guerra santa, guerra civil, guerra contra o narcotráfico, guerra no Oriente Médio, guerras de grande porte, guerras de pequeno porte, conflitos entre nações, povos e etnias, marcariam a volta de Jesus. Esses princípios, essas evidências, você vai dizer, sempre existiram ao longo da história, sim, e como isso poderia evidenciar que o tempo do fim está próximo, se sempre houve? À medida que o fim se aproximar, estas evidências irão se intensificar, ficarão mais comuns no nosso meio, haver guerras, rumores de guerras, nações contra nações, reinos contra reinos, isso iria intensificar, iria ser comum nos jornais, no nosso meio, e você tem visto em todo o tempo, nesses últimos anos, quantos conflitos, quantos rumores, quanto reino contra reino, quanta nação contra levantando contra nação. Mas Jesus diz assim, olhai e não vos assustei, ele está dizendo, vocês perceberão, vocês verão, vocês ficarão impactados, mas não vos assustei, porque é necessário que tudo isso aconteça, é bíblico que isso aconteça, foi profetizado, se isso não ocorrer, o fim não virá. Então Jesus já conforta o seu povo dizendo, olhai, e não vos assustei, porque isso é necessário. Reino contra reino, e haverá fomes. Nós sabemos que aproximadamente um terço da população mundial passa fome. Se você for na janela 1040 ou no norte da África, há literalmente pessoas morrendo de fome. E a fome mundial,
ou a fome se evidenciando com mais intensidade, marcaria a volta de Jesus. Temos países como Etiópia em profunda fome, temos países como Costa do Marfim, temos países da África, Sudão, temos Moçambique, temos até na Índia, fome, pessoas literalmente morrendo de inanição, de desnutrição, até chegar ao ponto máximo de caírem mortas de fome. A fome marcaria, pestes marcaria. O que são pestes? Doenças, flagelos, acometendo a raça humana. Temos aí o flagelo que mais assola esse último tempo, é a peste do câncer. São diagnosticados mais de 100 tipos de cânceres que as pessoas têm todos os anos. Recentemente vocês acompanharam o caso do Reinaldo Giannichini, do seu pai, que faleceu vítima de câncer. Agora, recentemente, foi descoberto que o ex-presidente Lula está sofrendo de câncer. O câncer tem sido uma peste incurável que tem matado milhares e milhões e assolado famílias. Temos o advento da AIDS, que é incurável, que a ciência sequer tem uma pista da cura, por mais que ainda avançam nos recursos. Pestes assolariam o tempo do fim. Tem a Índia, por exemplo, onde a cultura glorifica a sujeira, glorifica, vamos dizer, a imundice, como se banhar no rio Ganges, né? E ali você tem dezenas e milhares de enfermidades. Um pregador foi, quando foi convidado a pregar na Índia, quando desceu no aeroporto, teve que tomar, acho que 7 vacinas, contra tuberculose, hepatite A, B, C e aí vai, de tamanhos que são os flagelos que assolam a Índia. Pestes e terremotos em vários lugares, abalos sísmicos marcariam. Antigamente, você via um terremoto de 10 em 10 anos, 15, 20. Hoje estamos vendo 2, 3 terremotos a cada mês. Essa semana mesmo teve um na Turquia e outro num país que eu não me lembro. Qual o país que teve? E só onde eu parei de ver, 400 mortos foram só na Turquia. E isso começou a se evidenciar. Você sabe o que eu estou dizendo? Porque antigamente era raríssimo. E um terremoto, quando ocorria, estourava como algo mundial, todos ficavam alarmados, porque demorava décadas para ocorrer de grande porte. Todos os meses há pequenos e grandes terremotos ocorrendo. A terra está oscilando e ela está gemendo, anunciando a volta do seu Criador a essa terra. No versículo 8, olha o que diz: mas todas essas coisas são o princípio das dores. Todas essas coisas são o princípio das dores. Sabe o que é isso? Presta atenção. Jesus está dizendo que tudo isso marcaria, que haveria fomes e pestes e terremotos, guerras, rumores de guerras, reino contra reino, falsos cristos se apresentando, falsos profetas, seitas, heresias, aglutinando, amontoando-se, montando o cenário que ele viria. Mas ele disse: mas todas essas coisas são apenas o princípio das dores. Uma mulher, quando estar a dar à luz, ela começa a sentir as primeiras contrações, e depois de horas, e talvez até dias, ela vai gerar o seu bebê. Jesus está querendo dizer aqui no versículo 8, mas todas essas coisas são apenas as primeiras contrações. Apenas as primeiras. A primeira contração que a mulher sente, se equivale à dor que ela sente à hora do parto? Então o que Jesus está dizendo? As primeiras contrações não se comparam com a dor do parto. Então ele está dizendo: coisas piores virão. É apenas o princípio das dores. É apenas o anúncio da volta. É apenas o anúncio dos cataclismas que a sociedade e esse mundo corrupto sofrerá e que a natureza sofrerá para que aconteça a volta de Jesus. Então vos entregarão para seres atormentados, matar-vos-ão e sereis odiados de todas as gentes por causa do meu nome. Versículo 10. Nesse tempo muitos serão escandalizados, trair-se-ão uns aos outros, e uns aos outros se aborrecerão.
e surgirão muitos falsos profetas, e enganarão a muitos. O que quer dizer esse 10 e 11? Meu irmão, a marca do fim, muitos serão escandalizados, escândalos marcariam o tempo do fim. Homossexualismo, lesbianismo, adultérios, divórcios, essa série de coisas marcaria o tempo do fim. É isso que temos visto dentro da igreja: escândalos, profanação, orgias, luxúrias, ostentação, bestialidade, coisas impensáveis entre o povo de Deus ocorrendo. A gravidez no tempo solteiro, os divórcios no primeiro, segundo ano de casamento, a pedofilia dentro da igreja católica, o homossexualismo, o lesbianismo, todas essas coisas marcariam. A inadimplência por causa de cristãos, cristãos sendo presos, cristãos fazendo coisas piores que ímpios, escândalos e tragédias marcariam esse tempo. E o versículo 12 para o mundo: e por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos se esfriaria. Por se multiplicar o pecado. Meu irmão, se dentro da igreja está ocorrendo o que eu falei, você imagina fora da igreja, entre os ímpios, os pagãos. A Bíblia diz que o que marcaria a volta de Jesus seria a multiplicação da iniquidade, o aumento do pecado, ou o aumento da pecaminosidade do homem. O homem seria capaz de coisas impensáveis. O homem entraria num estado de corrupção que seria assemelhado a um animal. Isso marcaria. Então temos visto todo tipo de mortes, chacinas, e a própria sociedade, o próprio parlamento corrompendo e lançando, sancionando leis anti-Deus, anti-família, anticristãs, fazendo com que o estado da depravação e da pecaminosidade do homem chegue a níveis inatingíveis, inimagináveis há um tempo atrás. Temos visto toda a sorte de crimes e de ações hediondas por parte dessa terra. Então seria esse. Não pense você que o que marcaria a volta de Jesus seria um avivamento, seria um tempo de bonança, seria um ajuste moral, seria um caos moral, um caos financeiro, um caos político, um caos familiar e um caos espiritual, religioso. E não me diga que não estamos vivendo, porque é exatamente o que estamos vivendo. É exatamente o caos em todas as áreas que estamos vivendo. E isso, de pouquíssimo tempo para cá, em 10 anos, o mundo se transformou em algo nunca visto, em apenas 10 anos, de 2000 para cá, quem imaginaria que chegaríamos a esse ponto de ouvir, ver, sentir o que nós estamos sentindo? Isso marcaria, seriam algumas evidências. Voltando para 2 Tessalonicenses, vamos voltar para lá. Ninguém de maneira alguma, no versículo 3, vos engane, porque não será assim sem que antes venha apostasia, e se manifeste o homem do pecado e o filho da perdição. Até aí. Esse é o outro sinal. Vejam só, preste muita atenção. Então, Jesus disse que viria. A vinda de Jesus compreende o término dessa era e o início de uma nova era, de um novo tempo, o final de todas as coisas. Quando é que isso iria se dar? Ele deixa os seus sinais e as suas evidências. Paulo então vai narrar, ninguém se engane, antes disso virá apostasia, então a rejeição e o abandono da verdade por parte de muitos cristãos. Depois os sinais na natureza preditos por Jesus: nação contra nação, reino contra reino, guerras, fomes, terremotos e pestes. Tudo isso estamos vendo e a cada ano se intensificando. Você pode dizer, em todas as eras houve isso, sim, mas à medida que o fim se aproxima, isso vai se intensificar mais e mais, e isso não vai terminar, isso marcaria. Estamos vendo, é possível que estejamos próximos por as evidências que eu citei até então? Sim, é muito possível, mas ainda não podemos dizer com exatidão se estamos no fim, só
por esses cumprimentos. Vamos prosseguir, que Paulo diz que outra coisa ocorreria, marcando a volta de Jesus, além dos sinais na igreja e na natureza. Não será assim sem que venha apostasia e se manifeste o homem do pecado, o filho da perdição. Para Jesus vir, para o fim se dar, outro sinal seria dado. O homem da perdição iria se manifestar. O homem do pecado, o filho da perdição, iria se manifestar. De quem é esse que Paulo está se referindo? Ele está falando de uma personalidade. Ele está falando de uma pessoa que, quando ela se manifestasse, aparecesse, se acendesse, isso marcaria exatamente o início da 70ª semana de Daniel, e iríamos então caminhar para o fim dessa presente era. Então, uma das grandes evidências é o surgimento do homem do pecado e do filho da perdição. De quem é esse que Paulo está se referindo? O anticristo, chamado a besta, chamado filho da perdição, o homem do pecado, é o anticristo. Paulo diz que ele iria entrar em cena, ele iria se manifestar, ele iria se acender, e quando ele se acendesse, se manifestasse, quando ele surgisse no cenário político, no cenário militar, no cenário econômico, isso então marcaria o tempo da segunda volta de Jesus. Quem é esse filho da perdição? Quem é esse homem do pecado? Daniel capítulo 8 vai dizer a respeito dele. Vamos abrir todos em Daniel capítulo 8. Daniel 8, capítulo 12. E o exército lhe foi entregue, com o sacrifício contínuo, por causa das transgressões, e lançou a verdade por terra, fez isso e prosperou. Então está dizendo o anticristo: e o exército lhe foi entregue, a autoridade, porque o anticristo será um grande líder político e militar, ou seja, um governo mundial será lhe dado autoridade. Versículo 23 do capítulo 8, do mesmo capítulo: mas no fim do seu reinado, quando os prevaricadores acabarem, se levantará um rei feroz de cara, e será entendido em adivinhações, ou em intrigas. Mas no fim do seu reinado, quando terminar o reinado nacional, dividido por governos, vai se iniciar um governo único. Olha lá, quando acabar, se levantará um rei feroz de cara. Esse rei feroz é o anticristo, e será entendido em adivinhações, será um mestre de intriga política e militar, e também em adivinhações, terá poder místico, terá poder de revelações, poder de adivinhar, poder de profetizar, será o único governante que dotará de poder místico. Você nunca viu, desde Collor de Mello, Tancredo Neves, Sarney, etc., qualquer político, nem Hitler, que tinha autêntico poder econômico, financeiro, persuasivo, contar com poder místico, com poder transcendente. Esse terá rosto feroz, será um homem de incisivo, de autoridade, imponente, um homem astuto, sagaz, voraz. Será um mestre de intriga política, um articulador, um excelente estrategista, e terá poder sobre-humano para influenciar e fazer se opor qualquer que se levantar contra ele. E será entendido de versículo 24. Agora olha só: e se fortalecerá a sua força, mas não pelo seu próprio poder, e destruirá maravilhosamente, e prosperará, e fará o que lhe aprouver, e destruirá os fortes e o povo santo. Vamos começar. E se fortalecerá, olhe para mim, não na sua força. Mas o que quer dizer isso?
que o anticristo, a influência que ele exercerá, o poder persuasivo, político, econômico, a autoridade que ele tem, não vem dele, vem de quem? A Bíblia diz que o anticristo entrará no poder possesso por Satanás. O poder que rege o anticristo é o poder do diabo. É a primeira vez então que encarnado Satanás governará a terra. E a palavra diz que ele não se levantará pelo seu próprio poder, mas o dragão se apoderará dele, que é Satanás, e destruirá maravilhosamente, terá poder de aniquilar qualquer um e qualquer força que se levantará contra ele. Olha lá, prosperará e fará o que lhe aprouver, e destruirá os fortes, todos os oponentes, e o povo santo. Sabe quem é esse povo santo? Os judeus. Primeiro, o anticristo fará o que bem entender. A palavra diz: fará o que aprouver, prosperará no seu governo e destruirá os fortes. Não tem um governo que vai resistir ao poder do anticristo, não tem uma instituição, não tem uma organização, por mais forte que seja, econômica, financeira ou politicamente, não poderá subsistir, ele destruirá. E o povo santo, porque esse texto fala especificamente dos judeus, ele perseguirá os judeus. Os judeus sofrerão nessa era do anticristo como nunca, porque rejeitaram o Messias, e ele será o grande inimigo do povo santo de Deus. Então será um período extremamente difícil para o povo judeu. Para o povo judeu. 25, e pelo seu entendimento também fará prosperar o engano. Então, ou seja, a mentira, o engano, alcançará todas as pessoas. E no seu coração se engrandecerá, por causa da tranquilidade, e destruirá muitos, e se levantará contra o príncipe dos príncipes. Até aí. Por causa da tranquilidade, destruirá muitos. O que é a tranquilidade? Por causa da passividade, do comodismo e do conforto que o povo dará a ele, por causa do seu status, por causa do seu poder de administração, todos cairão num conforto e numa tranquilidade. Afinal, o anticristo virá para promover todas essas coisas, uma paz mundial, uma igualdade social, trazendo então tranquilidade. Mas depois ele vai destruir esse tratado de paz e vai aniquilar todos que estão em tranquilidade, todos que estão vivendo a estabilidade. Destruirá a muitos e se levantará contra o príncipe dos príncipes. Se oporá abertamente a Deus e a qualquer que siga a Deus. Aqui fala do anticristo. Apocalipse 13. João que está narrando. E pus-me sobre a areia do mar, e vi subir do mar uma besta, que tinha 7 cabeças e 10 chifres, e sobre os chifres 10 diademas, e sobre as cabeças um nome de blasfêmia. E vi que era semelhante ao leopardo, e os seus pés como de urso, e sua boca como de leão, e o dragão deu-lhe poder, e o seu trono e grande poderio. Até aí, vamos lá. E vi subir do mar uma besta. Essa besta que João está dizendo é o anticristo. Eu vi subir, eu vi se erigir, eu vi se erguer, eu vi se assentar no poder, eu vi governar o mundo. Essa besta, subir do mar, ela tinha 10 chifres, são os 10 governos que apoiarão o seu governo mundial. Então esses chifres são governos, são os ministérios do governo mundial, os 10 braços direitos que vão ajudar o governo mundial da besta. No versículo 2 diz que, olha só, era semelhante ao leopardo e os pés, isso aqui é tudo simbólico, como os de urso, e a sua boca como de leão. E o dragão deu-lhe o seu poder e o seu trono e o grande poderio. Quem é o dragão aqui? Satanás. Satanás vai dar poder à besta, ao anticristo, vai governar através dele. É exatamente a mesma coisa que falou Daniel.
O que mais que ele vai fazer? Veja o versículo 13, Apocalipse 13, 13. E faz grandes sinais, de maneira que até fogo faz descer do céu à vista dos homens. Olha o poder místico. E faz com que a todos, pequenos e grandes, ricos e pobres, livres e servos, lhe seja posto um sinal na mão direita ou na testa, para que ninguém possa comprar ou vender, senão aquele que tiver o sinal ou o nome da besta, ou o número do seu número. Aqui é a sabedoria. Aquele que tem entendimento, calcule o número da besta, porque é o número de homem, e o seu número é 666. 666. Versículo 27. E ele firmará um concerto com muitos por uma semana, e na metade da semana fará cessar o sacrifício e a oferta de manjares, e sobre a asa das abominações virá o assolador, isso até a consumação, e o que está determinado será derramado sobre o assolador. Vamos no 27 mais uma vez para você entender. E ele firmará um concerto com muitos por uma semana, e na metade da semana fará cessar o sacrifício e a oferta de manjares. Até aí. Todos olhem para cá. Foi proposital ser bem didático essa noite. Presta atenção. O que marcaria o fim? Os sinais na natureza? Os sinais na igreja? Está aí. Teve um show de uma dupla famosa que veio em Franca, sertaneja. Daquela bem bailão sertanejo. Estava assim, ó, de evangélico, e tinha até pastor. Encontro, retiro espiritual, que as pessoas vão para receber Deus. Casais volta de lá com a menina grávida. Lavagem de dinheiro. Toda sorte de corrupção. Está acontecendo. Apostasia, esfriamento, aumento da iniquidade, a depravação do ímpio, níveis inatingíveis, inimagináveis. Marcariam o tempo do fim. O que mais? A ascensão do filho da perdição. Do homem, do filho da perdição. Do homem do pecado. O anticristo. Mas como esse anticristo vai vir? Se eu ler segundo Apocalipse, eu vou esperar um monstro. Vi uma besta surgir do mar, com 10 chifres e 7 cabeças. É óbvio que não é isso. Qualquer um, se o diabo vir desse jeito, vai identificá-lo. Então, para enganar-nos, ele vem transfigurado. Não pense você que o diabo é identificado pela sua real natureza. Chifres e rabo. Ele vem com a mini saia para derrubar teu casamento. Ele vem com um bonitão, flertando com você para destruir. Ele vem você com um amiguinho oferecendo uma substância para você usar. É assim que o diabo trabalha. Você acha que ele vem de chifre de cauda? Qualquer um reconhece. Então ele virá, segundo a palavra, como um grande líder político e militar. Segundo Daniel, ele fará um concerto de 7 anos com a terra. Que concerto? É um tratado de paz. O anticristo virá como um governante, como um presidente, como um grande estrategista militar e político. Então ele virá para ser o governante de um governo mundial. Firmará um concerto, um plano de governo de 7 anos para governar a terra. Então, a vinda de Jesus, o que precederia é um cenário político, religioso e militar que governe o mundo de forma mundial, que governe a terra de forma mundial. Então o que acontece? A Bíblia diz que a característica do anticristo seria o quê? Que a terra, para ele vir, teria que ter uma globalização, teria que ter um sistema de governo mundial. Esse sistema de governo mundial para existir, teria que ter uma moeda oficial. Um só governo requer uma só moeda. Um só governo, uma só moeda, requer um só governante. Então a terra vai ser preparada para ter um governo mundial. Esse governo mundial terá sua moeda oficial e será uma moeda mundial.
E esse governo será governado por um só homem, uma só pessoa. Quem? O anticristo. O anticristo. Como seria essa moeda? A Bíblia diz assim: foi a besta fez com que todos os moradores da terra recebessem um sinal na mão ou na testa, para que sem esse sinal ninguém pudesse comprar ou vender, se não tivesse o sinal. Ora, o sinal, número de um homem, quem tem sabedoria calcule, 666. Então, quando João diz que sem essa marca eu não posso comprar nem vender, logo eu entendo que aquilo é um sistema de crédito. A marca da besta é um sistema de crédito. Comprar, compreende? Crédito. E vender é a mesma coisa. Compreende? Moeda. Ou seja, a marca, o sinal na mão e na testa, seria a moeda mundial. Vaticano propõe criar um governo mundial e enfrentar a crise econômica. Confira, veja só. Vamos ver se a nota do Vaticano tem alguma coisa a ver com o que eu preguei, o que está na Bíblia. Vamos lá, olha lá. Escrevi alguma coisa aqui. O Pontífice, o Conselho do Vaticano, Justiça e Paz, presidido pelo cardeal Peter Turkson, foto, propôs a criação de autoridade política mundial e um banco central mundial para promover mercados livres e estáveis, disciplinado por um quadro jurídico adequado, visando a atual crise financeira econômica. Não volta. Vaticano propõe criar um governo mundial para enfrentar a crise. Confira. Pode desligar. Mateus 24:42. Vigiai, porque não sabeis a que hora há de vir vosso Senhor. Mas considerai isso: se o pai de família soubesse a que vigília da noite haveria de vir o ladrão, vigiaria e não deixaria que fosse arrombada a sua casa. Por isso estáis vós apercebidos também, porque o Filho do Homem há de vir a hora em que não penseis. Até aí. Queridos, Jesus está voltando. Eu estou falando sério. Você está vendo as evidências. E Jesus mesmo diz: vigiai, estai em alerta, para vocês não serem pegos desprevenidos. Meu irmão, isso marcará a nossa geração. Quanta gente já pregou sobre isso? Quantos cultos você já ouviu sobre isso? Quanto você já leu, meu irmão? Mas finalmente está chegando o dia. Finalmente chegou. Quantos anos ouvindo desde criança? Quantos filmes você assistiu? Quantas coisas, nós estamos sentados aqui, tem milhões se drogando, milhões em motéis, milhões matando, milhões nem preocupados, acendendo seus charutos, fechando malas com milhares, fechando os negócios com malas cheias de dinheiro, estuprando, matando, se deleitando, ou outras igrejas cantarolando, vivendo paz, prosperidade, e nem imaginam o que está por vir. Nem imaginam, meu irmão. A Bíblia diz que ele virá a hora que não estivermos esperando. A Bíblia dirá quando, ele diz, quando disserem paz, paz, virá a repentina destruição. Quando ficar tudo harmônico e todo mundo pensa só em dinheiro, carro, casamento, mulher, sexo, poder, esse mundo será acometido pela volta repentina de Cristo. Ele está dizendo: vigiai, acordai, muda a sua vida, se entrega a Jesus, você pode ficar.
Meu irmão, é o maior acontecimento já registrado, a segunda volta. Meu irmão, o céu vai abrir do ocidente ao oriente, os anjos tocarão a trombeta e Jesus virá em glória. A Bíblia diz que o céu perderá o seu firmamento, as estrelas cairão, o sol perderá a sua luz, haverá trovões, chuva de meteoros, haverão terremotos jamais vistos. Essa terra vai confrontar a volta de Jesus. Eu não estou dizendo mais de profecias, visões, eu não estou dizendo de fatos reais. Você é a geração que vai contemplar isso. O relógio, a largada foi dada, não pode parar mais. Você acha que isso não mexeu comigo desde que eu fiquei sabendo? Você acha que não mexeu comigo? Vê se tem cabimento. Não se sabe quanto tempo isso vai levar. Isso está apenas... como Jesus, princípio das dores, as primeiras contrações. Você não sabe ainda o que essa terra vai contemplar. Você não sabe, você já está começando a ver os nuances na TV, essa homofobia, você está vendo essas loucuras, essas leis, você está vendo essa descaracterização do homem. O homem está se tornando um monstro, a igreja está parecendo mais um picadeiro. E nós estamos fazendo o quê? A volta do Filho do Homem será semelhante aos dias de Ló. O que marcou a época de Ló? Sodoma e Gomorra, sodomia, o aumento desenfreado do homossexualismo. É o que estamos vendo. Então a volta de Jesus, o que marcaria? O homossexualismo evidente. Segundo, como nos dias de Noé, casavam-se, davam-se em casamento, comiam e bebiam, o povo está folgando, o povo quer prazer, o povo quer grife, o povo quer viagem, o povo quer casar, o povo quer romance, o povo quer dinheiro, fortuna. Estão esquecendo de Cristo, estão esquecendo do Evangelho. Meu irmão, nós não conseguimos orar uma hora por dia, ler a Escritura, não conseguimos ajudar um pobre. Não temos tempo, de tão egoístas, egocêntricos que temos estado. Quem vai subir com Cristo? A Bíblia diz, que não será assim antes que o homem do pecado e o filho da perdição se aposte. Mas tem um que ainda o detém, que tem que ser retirado. E quando esse que o detém for retirado, o anticristo entra. Sabe por que o anticristo não entra? Porque tem algo na terra que o impede. Ele pode estar vivo, ele vai aparecer na mídia, você vai vê-lo, mas entrar no poder, a hora que ele for receber a faixa da presidência mundial, aquilo que o detém tem que ser tirado. Enquanto aquilo que está aqui, que detém ele, ele não pega a faixa, ainda que você pode até vê-lo. E o que o detém? É a mesma analogia de Sodoma e Gomorra. Deus ia mandar o juízo sobre Sodoma, ela ia ser queimada por fogo e enxofre. Por que ela não foi? Porque Ló estava lá dentro, tinha um justo, e Abraão ora, destruiria tu justo com ímpio? Certamente que por um não destruiria. Então Ló dentro de Sodoma impediu o juízo de vir sobre Sodoma. Quando Ló retirou, o juízo veio. Sabe quem detém o anticristo ainda? A igreja do Deus vivo. Os cristãos ainda detêm. O Espírito Santo ainda o detém. E o Espírito Santo habita em nós. Então o anticristo vai entrar no poder quando acontecer o arrebatamento. A igreja será retirada dessa terra em glória. Então o anticristo, quando a igreja que o detém sair, for arrebatada, ele entra no poder, e ele começa o seu sistema único de crédito, fazendo com que todos aceitem o seu sinal, e a marca da besta, e o adorem, e todo aquele que não aceitar,
será morto. Então os primeiros 3 anos e meio de um anticristo será uma maravilha. Ele promoverá tudo o que eu te disse, acontecerá tudo. E hora que todos os que estão aqui receberem a marca, o sinal, e ele conseguir implantar o seu governo de 7 anos, nos 3 anos e meio ele rasga esse contrato, invade Israel, se declara Deus, pede para ser adorado. Nessa hora começa então o último período da semana de Daniel, onde a grande tribulação ocorrerá nessa terra, um período que nunca se houve e nem se haverá. As 7 taças da ira de Deus serão derramadas sobre a terra, e os seguidores do anticristo, os que aceitaram a marca, e os crentes que ficaram, sofrerão a ira de Deus. Aqui. O que eu aprendo? Olha só, olha que sinuca de bico que eu te deixei. Está prestes para ter o governo, concorda? Ele vai trabalhar para chegar. E ele não pode chegar até o arrebatamento acontecer. Então como é que eu vou saber qual hora certa? Eu não vou saber. Eu vou ter que ficar vigiando. O arrebatamento pode se dar a qualquer momento. Conserta a tua vida. Olha o relógio, isso aí é uma prova da misericórdia de Deus, dizendo: o tempo está contado, a contagem regressiva começou. Ai daqueles que ficarem. Eu vou te falar uma coisa: você não tem ideia o tanto de pessoas que vão ficar. O tanto de pessoas que estão mentindo, roubando, fornicando, prostituindo, enganando, que não leem a Bíblia, que não oram, que não fazem o bem, que não perdoam, que não amam a Deus, que não amam o próximo. Como é que esse tipo de gente vai subir, meu irmão? Como é que esse tipo de gente que vê a necessidade além endurece o coração? Gente que não tem tempo para perdoar, visitar, fazer, não pode subir. Infelizmente, meu irmão, você não tem ideia o quão judiados serão os que ficarem. Pastor, como eu fico livre de tudo isso? Você deve confessar o seu pecado, você deve se arrepender, você deve nascer de novo, você deve buscar o Espírito Santo, você deve iniciar uma vida de leitura da palavra, uma vida de oração, você deve ser santo, mudar seus vestimentas, seu linguajar, o lugar que você frequenta, mudar sua mente, a parar de assistir coisas pecaminosas na TV, perdoar os seus ofensores, amar quem não é digno do seu amor. Você tem que mudar antes que seja tarde. Isso vai nos pegar. Por que que eu sou enfático? Por que que eu meti esse vídeo ali? Por que que eu pus aquele pano branco? Por que que eu estou suando aqui igual um doido? Porque eu estou falando da sua eternidade, ela está muito perto. Não fica mais com coisinha, não faz bico para mim, meu irmão. Não interessa se você vai conseguir realizar aquele sonhozinho. Meu irmão, eu estou dizendo da sua alma, ela vai passar todo o século, dos séculos, dos séculos, ou no inferno, ou no céu. Será que você não entende? Você vai deixar de ir para o céu por causa desse relacionamento? Por causa do namorico bobo? Você vai deixar de ir para o céu por causa de uma traição, de um sentimento, de alguns reais? Eu estou dizendo da sua eternidade. Pode ser tarde, vou te dizer, o arrebatamento para alguns chega mais cedo. Como? Na morte. Você pode morrer hoje, amanhã, e o arrebatamento chegou para você. Onde vai passar a sua alma? Você vai continuar recebendo esse dinheiro ilícito? Tudo bem, continue, continue, vai lá. Você vai continuar se encontrando com essa mulher? Com esse homem? Você vai continuar fornicando? Você vai continuar recebendo dinheiro ilícito? Você vai continuar com esse coração fechado? Meu irmão, o que espera você? As 7 taças da ira, as 7 trombetas do Apocalipse. O que espera para você? A besta que sobe do mar, que tem 7 cabeças e 10 chifres. O que te espera? Pragas que, se eu lesse aqui, 1/3 das águas transformarão sangue.
abrirá o abismo perto do rio Eufrates, que está lá no Oriente Médio, sairá uma nuvem de gafanhotos, com cauda de escorpião, e ferirá os homens. Estuda o que, é que são os escorpiões. Abrirá uma chuva de demônios para quem ficar aqui. No mesmo rio Idekel, Tigre, no Oriente Médio, tem quatro grandes príncipes. Quatro demônios que só estão abaixo de Satanás. Quatro dos maiores e mais poderosos demônios estão lá agora, agora no Oriente Médio, acorrentados e presos, só esperando esse dia para serem soltos e para matarem um terço dos homens que ficarem do arrebatamento. Você quer isso? Você viu? Ah, é daqui 50 anos, vou pecar mais um pouquinho. Eu avisei. Sua mãe avisou. Seu filho avisou. O Espírito Santo te avisou. Muda. Toma decisões radicais. Muda sua vida. Arrepende-se. Converte-se. Porque se você fizer isso, tem graça para você aqui essa noite. Tem perdão para você. Tem uma graça gloriosa para ser dada. O que vem a mim, disse Jesus, de maneira nenhuma eu lanço fora. Ainda que seus pecados sejam vermelhos como a escarlata. Jesus diz, eu os faço brancos como a neve. Há tempo para você. Enquanto há viva a vida, há esperança. Com um coração sincero quebrantado, você diz, eu sou fraco, eu não aguento, mas essa força que você precisa, não vem de você, não é o seu braço, não é o seu poder intelectual, é o Espírito Santo em você, é só disso que você necessita, o Espírito Santo, é Ele que me faz cumprir a Bíblia, é Ele que me ensina a orar, é Ele que me faz abandonar o pecado, é Ele que me dá amor para eu amar quem não merece, é Ele que me dá perdão para perdoar alguém que me agravou, é Ele que quando eu sou tão fraco, tão, Ele me fortalece, é a força dEle que você precisa. Se você quer essa força, feche os seus olhos, curve a sua cabeça.